ela é uma empresa de gestão imobiliária. Nosso cliente principal é o investidor que investe conosco. E o nosso consumidor são quem compra os nossos imóveis ou quem loca nossas lojas. Né? A parceria com a Brain começou há muitos anos atrás. Eu sempre fui uma pessoa que procurei ter muita certeza de dados antes de entrar em uma nova empreitada. Então a Brain sempre me trouxe todas essas informações. Então desde que eu conheço que a empresa nasceu, qualquer projeto que a gente vai fazer, às vezes antes até de comprar um terreno, a gente sentava com a Brain, conversava, fazia pesquisas, aprofundava o mercado. A gente tem então todo o conteúdo da eBrain à disposição para a gente escolher o que mais tem a ver com o processo da empresa e com o interesse pessoal também. Eu e minha equipe, a gente tem uma tendência a ser bastante disciplinado, a conseguir encaixar um curso sem ter que ir até um lugar para ter essa disciplina de assistir e tal. Então, tempos que eu não poderia aproveitar para nada, eu consegui começar a aproveitar para ver o eBrain. Então, começou comigo, eu comecei a ver alguns vídeos, comecei a achar algumas coisas bastante complementares, que assuntos que eu não dominava, que a gente terceiriza muito a parte de vendas, essas coisas na Blue. Então, me dava um pouco mais de informação para eu poder discutir com os meus terceiros. Eu já tenho todos os dias que a gente vai assistir na agenda. Então, na agenda, quando uma semana antes a gente já seleciona, o pessoal vota qual é a gente, no grupo do WhatsApp da gente, né, da empresa, eles votam e a gente chega aí num consenso de qual vai ser o que a gente vai assistir. Normalmente fica dois cursos, aí desempata no final aí. A gente sempre tá junto no horário, no intervalo do almoço. Só que aí ia tá junto com o conteúdo da eBrain junto, né? E uma coisa que a gente sempre faz depois de assistir é ver onde a gente pode pôr em aplicação dentro da empresa. Seja na área financeira, comercial, isso é uma coisa que a gente gosta bastante. Termina o curso, a gente discute, o que a gente pode colocar em prática, né? Uhum. Quanto mais essa pessoa tiver conhecimento sobre, claro, genérico, melhor. Ele consegue enxergar a ferramenta toda, né? O círculo inteiro da empresa. É uma engrenagem, né? Então eu não posso trabalhar aqui sem saber como funciona a viabilidade, como funciona o financeiro, como funciona o comercial, como funciona o investidor. Todo mundo tem que saber de tudo. Eu vejo os cursos não só práticos para o dia a dia, como práticos para a minha vida pessoal também. Muitos dos cursos que a gente fez têm conteúdos dentro dele que eu posso aplicar na faculdade, posso aplicar em casa. O curso que a gente fez ali de tributação, a gente sempre tenta acompanhar daí no dia a dia se está da maneira correta. A parte comercial ali, a gente tenta trazer ideias também para a empresa. Isso tem ajudado bastante. Às vezes não entende um tema ou não tem tanto domínio sobre um tema, outra pessoa te auxilia, é bem legal. E também já consegue na prática já combinar algumas tarefas que podem ser alteradas com base no curso. O conhecimento, para mim, é sinônimo de eficiência. Então tem sido bem interessante, bem legal assistir, poder compartilhar depois com eles para ver o que eles estão pegando, adquirindo e usando também.